Como saber a hora de expandir o ateliê? É melhor contratar alguém para a produção ou para a parte burocrática? Então, a hora de expandir o ateliê seria aquela hora que tu não tá dando conta mais do que fazer. Tá vindo cliente, tá tendo que recusar a encomenda. Então, tá com uma lista de espera já, tá tendo que recusar encomendas de clientes. Essa é uma hora, assim, tipo, pá, tá estourando já a hora de eu expandir o meu ateliê. E é um excelente indicativo. Tu pode fazer um pouco antes também disso, tá? Mas esse momento é perfeito. Eu sempre prefiro começar a expandir a parte burocrática. Porque a questão da produção... Ah, por exemplo, eu... A gente tem aqui, eu tenho no meu portfólio a Camila, eu tenho o Doug, eu tenho o Polar, eu tenho a Vera, eu tenho a Bia, eu tô apontando aqui pros projetos, tá? Eu tenho a Bia, tenho o Júnior, esses projetos fechados que são receitas que alguém poderia reproduzir, né? Tu tem os pets personalizados. E aí, tu precisa olhar a foto, precisa ter a sensibilidade, precisa ter o conhecimento para passar, que ele é único, ele é teu. Tu é a artesã, tu é a alma do teu ateliê. Então, a primeira coisa que tu deve expandir no teu ateliê é, sim, a parte burocrática.